Então, preste bem atenção na explicação e qualquer dúvida você pode voltar ao vídeo. Na primeira questão, estou dizendo complete o diálogo. Te dizendo, what's your name? Que quer dizer, qual é o seu nome? E também te dizendo, my name is, meu nome é, você terá que colocar seu nome. E tem dizendo, nice to meet you, que quer dizer, prazer em conhecer você. Na segunda questão, você terá que ligar os cumprimentos a cada parte do dia. Por exemplo, good morning, que quer dizer bom dia. Você terá que ligar a parte do dia onde o dia ainda está amanhecendo. Preste bem atenção nas imagens para poder ligar. Good afternoon, que quer dizer boa tarde. O sol já está lá em cima. Good evening, quer dizer boa noite para o início da noite, quando você está chegando no local. E good night, que também quer dizer boa noite, mas para despedidas. Ou seja, quando você está indo dormir, quando você está indo embora de um local, você diz good night. Agora, na nossa terceira questão, você terá que ligar os números seguindo o exemplo. Tem mostrando for e ligou para o número 4. E também desse lado tem mostrando 13 e ligou para o número 13. Assim também você terá que fazer com todos os outros números. E agora, para finalizarmos a nossa avaliação, nós vamos resolver a quarta questão. Ou seja, você terá que resolver as continhas de adição, subtração, multiplicação e divisão. E o seu resultado você terá que colocá-lo em inglês nos espaços abaixo. Preste bastante atenção, tá bom?